Estamos aqui em Gaspar, voando com essa família linda. Nosso dia começa diferente, hein? É, não é, família? Vamos lá. É isso aí. Só para voar de balão aqui em Santa Catarina. E convido vocês a vir participar aqui desse voo junto com o Xuxa, ok? E a nossa história é que ele falava em casa que, ó, tem balão lá, tem balão. A gente, não, pai, não tem balão no Brasil, não existe. Isso é coisa da sua cabeça, tem balão. Chegamos em Santa Catarina, o cara falou do hotel: quer voar de balão? Ele falou: tá vendo? Eu não avisei que tem balão. E aí a gente tá aqui e a nossa mãe disse: morreu de medo. Superei, superei. Graças ao Xuxa, comanda esse balão e olha, ele é top. Pode vir, que é muito bacana. Gostei muito, valeu. Experiência única, maravilhosa. Pode vir, recomendo bastante. E essa foi mais uma experiência do voo de balão da minha família com a Erika. Ei!